Salve galera, eu sou o Playzergos e sejam bem-vindos ao meu canal. E galera, é o seguinte, minha gente, hoje estamos aqui com mais um vídeo de React e hoje saiu o trailer final do Projeto Shadow, lá do canal João Felipe Santiago. Então vamos logo sem enrolações aqui ver esse maravilhoso trailer final, porque já tem até data de lançamento, então partiu. Muito bem, galera, já estamos aqui na tela de React e é claro que eu vou deixar o link do vídeo original na descrição do vídeo, beleza? Então bora lá então, 3, 2, 1 e player, partiu! Ó! Cara, que CGI incrível, mano! Cara, João Felipe Santiago manda bem demais no CGI. Concentre-se, Shadow! Tá, ah, é claro que tem que estar em PTBR, né? Como não? Ó! Trilha sonora e já começou o quê? De forma magnífica. O ator do Dr. Gerald também achei muito bom. Da Maria também, a atriz. A forma de vida definitiva. Cara, mano, na moral, esse efeito de sombra. Cara, a Paramount tem que trazer uma qualidade dessas. Tem que trazer um nível de qualidade acima disso aqui. Caraca, velho. O final lá que a Maria vai de Vasco. Eu fui criado com apenas um propósito. E o meu medo é não conseguir ser incapaz de salvar você. Mano, será que Shadow vai chorar, cara? Não, se tiver isso. Daqui. Grande João Felipe Santiago. Cara, que filme maravilhoso. Esse filme vai ser maravilhoso. Ó, ó os figurinos de agentes da GAN ali. Esse bicho deveria ser o maior defensor do país. O melhor defensor do país em outro universo, que pra quem não sabe, ó, tô escrevendo o LS, Shadow, na Segunda Grande Guerra aí. Então já temos um defensor aí de países. Suas ordens são claras. Neutralize todos os cientes do Projeto Shadow na Arca. Ih, a GAN chegou. Isso, o professor para a Terra. Caraca, cara. Shadow aprendendo a mexer com seus poderes. Essa voz do Shadow tá muito boa. Eu convosco agora. Como assim? Eu preciso salvar a minha neta. Lógico. Mano, Mike Pollock envolvido no projeto. Abaixe a arma. Cara, na moral, que incrível. Que fã. Mano, que fã made é esse, cara? Cara, eu tenho, tenho nada a dizer, porque, sério, o Projeto Shadow é um filme que, assim, eu já esperava que ia ser algo bom, mas não esperava que ia ser algo desse nível. Quero muito ver o que a Paramount vai entregar pra gente. E, aliás, tá tratando certinho os eventos de Sonic Adventure 2. Nossa. Cara, incrível. Ó, o finalzinho. Ih, pós-créditos. Então como é? Ah, Shadow, é claro que Shadow ia derrotar a GAN toda, né? 16 de dezembro de 2023. Galera, ó, eu vou falar uma coisa pra vocês, viu? Eu tô muito hypado para o Projeto Shadow, principalmente porque é um projeto feito por fã, por nada mais nada menos do que o João Felipe Santiago. Eu já espero de tudo de bom para esse filme do Projeto Shadow. Mas e vocês, galera? Vocês pretendem assistir o Projeto Shadow? Eu quero muito assistir o Projeto Shadow quando sair. Então deixa sua opinião aí embaixo nos comentários e bora debater, beleza? Bom, galera, esse foi mais um vídeo react. Se vocês curtiram, ó, deixe seu like aí embaixo, se inscreva no canal e ativa o sino. Um dos links vai levar vocês para o servidor do Discord, que é onde interage com vocês. O link está na descrição. E é isso aí, minha gente. Eu sou o Playzergos e até o próximo vídeo. E fui.